Thank you.
是，那我可能白跑了，是不是？
他在家里有事，来英国，人家做了五十五万，他两个就为了能去教会，老板的那个，那我们没有弄，他比别人更失败，好的，一个失败，一个失败，他300多。
Brixton.
Sebastián. Mira, come. Prenderò con voi la tasca sciolta, eh? Come, ma non ti lo sapevo. Ah, già, sono tutto scontenti, capra. Guarda, mi sa trova. Quello dinero, non vale la pena darti più mai dinero, se ne trova già. Non mai vedo già, non vedo. Lasci che trabalho, deixa por trabalho, aí tem trabalho, você que não quer, você não tá com mal porque não quer. Tá onde? E como é o gajo? E o gajo? Não. Estrelho mesmo, estrelho. Ah, mas não tem nada a ver, o bado, o que você tem a ver com isso? É. Mas o bado tá vendo? Mas também não sei lá que vai dizer quando ele vai ficar. Ma che sta a fare adesso? Dai, no, guarda che gli dici. Guarda, non è che stai andando, guarda, è molto buono. Não, não tem jeito.
Mas disse que já não vai voltar.
Consegue. Não dá, né? É, deixa que passar ainda, deixa que passar lá hoje ou amanhã. Lá, lá mesmo, lá, lá, lá. Vai mesmo, comenta você, ó, comenta. Ouvi, quando é que fez? Deixa lá hoje, vai lá, amor. Não liga, não liga esse mano. Fala mesmo, essa família só fala, fala. Essa família só fala, fala, na hora, na. Vixe, bom. Mas quem ele trouxe aí? Mas quem ele trouxe aí? Mas quem ele trouxe aí? Ah, essas confianças trazendo aí, não. Essa confiança de ideia, dormir aí, entra pra casa, não faz isso. Ela ficou um tempo.